Como é que é, Vitão? Todo homem sente mais prazer na próstata do que em todas as outras partes do seu corpo? Olha, eu acho que a definição de masculinidade desconstruída foi atualizada. Não é possível, brother. Quando comentamos aqui que existe um esforço cultural para não só desconstruir o homem, mas para acabar com qualquer ideia de masculinidade, muitos acham que é apenas um apelo retórico, que na verdade isso não existe, que cada um é o que é e quem quiser continuar sendo, que seja. Mas não é bem assim. Existe um mainstream que financia muito bem uma galera que propaga um tipo de masculinidade bem específica, que é a não masculinidade. Não basta apenas a pessoa escolher o que ela quer ser. Ela quer convencer você do que o que ela escolheu é certo. Então, mesmo a ideia de individualizar cada um no seu quadrado, quem quiser desconstruir, construir, resgatar algo do passado, reinventar algo para o futuro, não é bem verdade. No fim das contas, algumas formas de se ser homem acabam sendo jogadas para o lado e entendidas como politicamente incorretas. Até que esse cara que discorda dessas novas masculinidades que vem surgindo aí, acabe se convencendo de que ele deve aderir ao movimento dessa galera desconstruída. Então, no fim das contas, não é sobre liberdade de ser quem se quiser ser, e sim de demonizar quem discorda dessa galera nova de influencers muito bem financiados, inclusive com a ajuda de plataformas e da mídia já estabelecida, já vamos falar sobre isso, para acabar com aquilo que se tem ou que se entende como masculino. Senhores, vocês estão no espaço Projeto Conselho, falando sobre inteligência emocional masculina de uma maneira diferente. Então apoia aqui nosso espaço, ativa o sino de notificações para ficar atento sobre aquilo que irá surgir no nosso canal de debate, certo? Se você gosta desses temas, da natureza dos sexos, você está no lugar certo. Refletindo sempre de formas diferentes com o intuito de nos levar para a frente como homens melhores. E bem, Vitão agora surge com a sua forma de masculinidade como ponta de lança de um movimento que vai tender a crescer nessa geração que se entende como geração Z, que é a galera dos anos 2000 pra frente. Não tô exagerando. Vitão revela prazer íntimo e causa polêmica, tabu gigantesco. E aqui, o rosto do princeso, certo? E em entrevista ele comentando aqui que, enfim, abriu jogo sobre o que era o não ser homem, que ele odeia se encaixar em bloquinhos separados do que é ou do que não é, e portanto ele é livre para poder experimentar aquilo que ele quiser. Inclusive ele fica chateado com o pessoal, os fãs dele inclusive perguntando, e aí, vai se assumir quando? E aí, vira logo travesti se você gosta de se fantasiar ou de vestir roupas femininas, enfim, né? Todo um debate. Eu não tô falando de quem discorda dele, eu tô falando do público que o consome. Tem uma pressão no meio, ou LGBT, ou enfim, de querer puxar essas celebridades para o seu lado. Então, se ele, ao invés de se colocar como homem apenas, ele falasse que era um homem trans e tudo mais, daria mais força à causa. Então, os próprios movimentos estão querendo que ele se assuma para ser uma das vozes, né, seja gays, seja trans, enfim, dentro do meio da militância deles. Olha como tá chegando o nível da coisa. E aí ele solta a pérola, dizendo que todo o homem sente mais prazer na próstata. Vou nem falar aqui a palavra análoga a esse mesmo termo, né, do que em qualquer outra parte do corpo. Galera, o corpo humano, é claro que ele tem várias zonas de prazer, são chamadas zonas erógenas e tudo mais. E cada homem vai ter uma outra região que sente mais estímulos e outras não. Eu não vou ficar aqui batendo no Vitão pra lacrar o contrário, certo? Mas a questão é, que pretensão é essa dele colocar os prazeres pessoais do corpo dele para todos os homens? Cara, isso não faz sentido nenhum. É simplesmente uma pretensão de transformar algo que só ele, né, no seu íntimo, que conhece o próprio corpo, enfim, sente como bandeira e causa para transformar em manchete.
né? Quer dizer que ele sente mais prazer na próstata do que no próprio pênis dele? Beleza, né? Mas agora, dizer que todo o homem isso ou todo homem aquilo, é isso que eu falei. Não basta apenas ele individualmente ter esses prazeres, né? Como eu comentei no começo do vídeo. Ele quer militar sobre esse prazer, né? E dizer como os outros homens devem agir de acordo com a ideia dele de masculinidade. Bom, e você acha que acabou por aí? É claro que não, né? Logo na próxima reportagem aqui, Vitão defende estilo e looks unissex. Não existe isso de roupa de homem e de mulher. Quem disse, Vitão? Quem disse que não deve existir? Uma coisa é você viver como se não considerasse isso. Outra é você dizer que camisa tal ou tipo de estética diferente não é mais tendência dentro do polo de energia ou de expressão masculina do que no feminino. Cara, não faz sentido nenhum. Militar. Percebe o umbiguismo aqui? Não basta só ele cancelar dentro da própria vida dele a ideia de que não existem mais modelos de roupa de gênero. E sim, ele quer fazer um proselitismo de quais são as roupas que devem ser unissex a partir de então. Isso é um viés de totalitarismo, não é mais de escolha individual. Não basta apenas ele fazer, como eu comentei, e sim que você também faça, que você também desconsidere que existam roupas para sexos diferentes. Pois é, né? Não basta apenas escolher individualmente viver como um tipo de masculinidade. Tem que ficar compartilhando, né? Entendendo que a masculinidade que ele escolheu é a correta. E aqui, logo do lado, deixa eu trazer aqui uma imagem mais acertada, aqui os tipos de roupa que ele, né, se coloca aí. Acho que agora dá pra vocês enxergarem melhor, né? Estilo Vitão, né? Ele ficou famoso por esse cropped, não sei como é que se fala, top, né? Esse top aqui, né? Mostrando tanque, roupa bem colada, bem justa, certo? E esses tomara que caia, meio rockstar, anos 80, enfim, ou 90, não sei. Enfim, essa é a forma de Vitão masculinizar-se e te masculinizar. Afinal de contas, se todo homem é Vitão, então estamos todos errados, certo? Bem, vindo para uma outra reportagem aqui, o que eu disse no começo que a mídia mainstream sabe muito bem que tipo de masculinidade ela quer e financia muito bem. Surgiu então aqui agora um podcast para debater masculinidade sem tabus. Chegou na Globoplay, né? A Globoplay financiando um tipo de masculinidade. Qual será, né? Sem tabus? Bem, esse espaço aqui fala de uma masculinidade sem tabus também, inclusive tida como politicamente incorreta por muitos, falando sobre a natureza dos sexos e como, né, cada sexo interage e o que ele demanda um do outro. Sem tabus não é exatamente alguma novidade, senão eu lançaria aqui também um podcast. Mas, olha só, já dá pra ter um pouco o naipe da rapaziada, né? Olha aqui os rapazes que irão apresentar o podcast Sem Tabus pela Globoplay, certo? Então vamos lá. Aqui embaixo, a atração que propõe um olhar sobre o corpo masculino e discute a sexualidade de forma didática e sem tabus será apresentado por Uno Vulpo, homem cisgênero bissexual e médico especializado em sexo. Bem, já falou já de homem cisgênero, já sabe muito bem que tipo de ala da masculinidade estamos falando aqui, né? E já emendou com bissexual, né? Cisgênero bissexual. Né? O outro aqui, né? Leandro Neco, homem cisgênero heterossexual, podcaster. E o Luca, homem transcineasta e criador de conteúdo. Rapaz, acho que espaços como esse e tantos outros, né, aqui na comunidade que falam sobre masculinidade estão realmente sendo um bunker para trocar uma ideia, né, dentro dessa visão hétero de relacionamentos, né, enxergando a natureza dos sexos, entendendo que não é no feminino que o masculino se realiza, mas também se recuperar aquela masculinidade reacionária de entender que o homem ele se resume à sua capacidade de provisão, que há mais de uma forma de liderar, que não apenas através do dinheiro, como também a liderança emocional.
Pois é, né? Parece que é a forma de desconstruir a masculinidade, bem, mas comprando lados extremamente diferentes. E aí, você se considera um homem que visa essa masculinidade sem tabus? Sem tabus quanto, né? Toma partida do Vitão? Qual é a sua visão de roupas de gênero? E esse podcast com homens trans, homens cisgênero, bissexual? Bem, eu acho que eu provei aqui o meu ponto de que a mídia mainstream, né, além de financiar determinado, né, nicho de masculinidade, sabe muito bem que tipo de homem ela quer para o futuro. Bom, se você concorda ou não, espero que espaços como esses tragam esse tipo de reflexão. Certo, senhores? Eu vou ficando por aqui. Fique aqui, ative o nosso sino de notificações, certo? E se inscreva, compartilhe esse vídeo aqui para aquele seu grupo que também discorda desse tipo de masculinidade Vitão ou masculinidade cis, trans, bissexual, antitabus. Tabu quanto, né? Eu sou Ricardo Tomé, falando e escrevendo pelo Conselho. Até mais, senhores. Tá difícil.